Aí galera, mais uma dica aí pra vocês, tá? Motor de arranque. Sabe aquele motor o seu carro, quando você liga e quando você desliga a chave, no caso, se dá partida no carro e ele continua fazendo um barulho estranho, faz alguma coisinha assim, um barulho tipo coisa seca, normalmente é o motor de arranque que já está sem lubrificação, tá? Ó as planetáriazinhas dele, tá? Esse motor de arranque aqui é de um Fusion que tá ali. E fazia esse probleminha, tinha esse probleminha, as escovas estão bom, tudo bom, só que conforme você ligava ele, ele fazia um barulho muito estridente, tá? É falta de lubrificação no motor de arranque, tá? Com o tempo acaba se perdendo essa lubrificação, causando todo esse transtorno, tá bom? Fica a dica aí pra vocês, vou mostrar daqui a pouco com graxa.